E aí, Padinho, sejam bem-vindos para mais um vídeo. E hoje, pessoal, eu estou aqui no Dança das Cadeiras no Roblox. Então, pessoal, já deixa o seu like pandástico aqui no início do vídeo e vamos lá para a primeira partida. Galera, começou. Tá tocando Melanie Martinez. Pena que o Roblox tirou os sons. E vamos lá, temos que ter cuidado aqui para a gente não ficar de fora das cadeiras. Ai, meu Deus, corre. Oi, sentei. Olha o jeito que tá todas as cadeiras, gente. Tá tudo bagunçado, né? Vai ali, gente. Tem um lugar. E a menininha sentou. Um NPC saiu. Ai, gente, esses NPC não vale, né? A gente tem que conseguir ganhar pelo menos uma pessoa real, né? Imagina perder pra um NPC. Ai, sentei. Boa, conseguimos. Ali, menininha, aqui. Ai, acho que ela vai pegar. Vai. E a de cabelo roxo sentou. Boa. Vamos lá, galera. Ai, meu Deus do céu. E tá ficando poucas cadeiras, mas ainda tá de boa. Deixa eu focar em uma cadeira aqui, essas aqui. Aqui, sentei. Ó, o NPC sentando, gente. Não vale o NPC. Porque o NPC não é uma pessoa de verdade. Vamos lá. Ai, gente, eu tô soltando muitas bubbles, muitas bolhas, porque eu sou uma bolha panda. Sentei. Perde NPC. Gente, eu quero muito que NPC perca. Por quê? Porque ele é um robô. Porque ele não é uma pessoa. Aê, NPC saiu. Agora só tem gente de verdade, hein, gente. Vai ficar difícil. Vamos lá. Ai, meu Deus, gente, tô com medo. Aí eu vou focar naquela cadeira ali, ó. Agora eu vou focar nessa outra. Aqui. Tururu. Não. Aqui, sentei. Nossa, gente, eu jurei que não ia dar tempo. Ai, meu Deus. Vai, menininha. Aê, boa! Gente, tá ficando pouco e vai saindo as cadeiras. A gente tem que tentar ir pros miolos, né? Porque pros miolos é mais fácil de sentar. Ai, meu Deus. Aqui, sentei. Boa. Ai, a menininha ficou de fora? Pera, ainda tem uma. Aê! Gente, quem será que vai ganhar? Eu não sei. Quando fica poucas cadeiras, fica mais difícil, né? Então a gente tem que ter muita habilidade. Ai, aqui sentei. Nossa, eu sentei por cima da outra menina. Olha só como é que a gente tá. Meu Deus, gente. Ai. Tem só quatro cadeiras. Só quatro cadeiras, gente. Quero ficar entre os três últimos, pelo menos. Vai, galera, aqui. Aqui. Oh, consegui! Nossa, não. Agora estamos na fase mais difícil do Dança das Cadeiras. Meu Deus, só tem três, gente. Três cadeiras. Três? R$3. Três! Ai, vai. Vai, sentei. Meu Deus, gente. Eu acho que eu vou conseguir. Ou talvez não. Pra quem vocês estão torcendo? Espero que pra mim, né, gente? Sentei. Gente, só tem eu e uma outra menininha. Quem será que vai ganhar? Ai, eu não sei se eu vou conseguir, gente. Eu tô parada. Tudo bom? Eu tô parada. Vai, Natasha. Não, gente. No último. Mas parabéns pra menininha. Vamos lá pra mais uma partida. Começou. Vamos lá, galera. Agora as cadeiras já estão mais normais. Eu não sei se é melhor ou pior. Mas vamos. Aqui, sentei. Sentei. Ai, gente. Tá, beleza. Acho que tá todo mundo sentado aqui. A Ana Carolina saiu. Vamos lá, gente. Tananana. Ai, corre. Sentei, garanti o meu lugar. E, gente, sabe o que eu quero fazer depois que acabar essa partida? Eu vou comprar um unicórnio. Isso mesmo, a gente vai ter um unicórnio aqui. Então, vamos lá, meu Deus. Aqui. Então, assistam até o final pra vocês verem o unicórnio que eu vou comprar, hein? Vamos lá, meu Deus, gente. Tá saindo, gente. E o legal é que tem um montão de gente com efeito. Daí fica efeito de estrelinha do Roblox e de bolhas. Ai, aqui. Ui, gente. Olha, é tipo esse unicórnio que eu vou comprar, gente. Então, vamos lá. Meu Deus. Tem poucas cadeiras. Tem sete. É, sete ou seis, não sei. Aqui. Corre. Vem cá, menininha. Aê. E tem dois NPC ganhando, gente. Imagina perder pra um NPC no final. Nossa, eu ia ficar muito triste. Aqui. Aqui. Ai, sentei. Nossa, tomei o lugar do NPC. Olha esse NPC, que estranho. Ele é tudo quadrado, gente.
Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Essa cadeira é minha, essa cadeira é minha. Aquela cadeira ali é minha, gente. Não, aquela outra ali é minha. Aí, sentei. E o NPC 6 saiu. Vamos lá. Aqui. Tem quatro cadeiras. Gente, eu não quero perder pra um NPC. Aê, sentei. Sentei. E um NPC, 4 saiu. Agora só estamos aqui na... Olha, a menininha que ganhou de mim na última partida, ela tá ali de novo, gente. Não sei se ela vai ganhar não, hein. Eu acho que ela vai ganhar de novo, porque ela é muito boa. E o NPC saiu. Agora estamos aqui, nós três. Meu Deus, lindas e maravilhosas. Ai, gente, eu tô sentindo que eu vou perder. Ai, meu Deus, gente, deixa o seu like pra eu ganhar. Não! Você não deixou o like. E, gente, deixa eu pausar aqui. Vamos ver quem vai ganhar? Pera aí, só deixa eu ver quem vai ganhar. A menininha ganhou de novo, gente. Ela é muito pró. Agora eu vou comprar aqui um unicórnio. Olha, eu tenho 3 mil coins e o unicórnio custa 1.600. Então, vamos aqui, ó. Olha que lindo, gente. Vamos comprar. Comprei, vamos equipar. Olha aqui o unicórnio, gente, que coisa mais fofa de unicórnio. Comentem o nome pro unicórnio. Deixa eu ver um nome legal pro unicórnio. Pandicórnio, vai ser o Pandicórnio, meu amigo unicórnio. Então vamos lá pra mais uma partida, pessoal. E vai girando minha kunai, kunai, eu caí. Pessoal, começou. E olha só como é que tá as cadeiras. Mas agora o meu unicórnio vai me ajudar a ganhar, eu tenho certeza. Nossa, esse aqui vai ser muito difícil, gente. Muito. Ui, sentei. Nossa, esse aqui vai ser muito difícil. As pessoas vão ter que escalar pra subir lá em cima. Bom, os NPC eu acho que estão com um pouco de dificuldade ali, né? Nossa, já saiu muita gente. Nossa, saiu muita gente. Ai, meu Deus, tem 3 pessoas versus 3 NPC, gente. Quem será que vai ganhar? Eu não sei. Aqui, sentei. Nossa, sentei na de cima. Ali, ali, vai, menininha. Vai, menininha. Aê! Agora são 3 pessoas versus 2 NPC, gente. Ai, meu Deus, tô sentindo que essa partida... A menininha, ela é muito boa. Ela ganha todas as partidas, juro. Aqui, sentei. Ai, NPC, você achou que eu ia ganhar. Nossa, agora estamos eu e a menininha versus 2 NPC. Gente, gente, gente. Babado. Aqui, sentei. A menininha perdeu. Agora só tô eu e 2 NPC. Gente, é a primeira vez que eu vi ela perder. Galera, eu não posso perder pra 2 NPCs. Eu vou chorar se eu perder. Imagina. Aê, agora vamos lá. Azuzinho, você vai perder porque eu sou a Tanasha. Eita, bugou o jogo. Tá, meu Deus. Meu Deus. Sentei. Ai, eu ganhei, gente. Boa. Eu ganhei. Isso foi a sorte do nosso Pandicórnio. Boa, Pandicórnio. Vamos lá pra próxima partida, galera. Começou. Tá tocando Let It Go da Frozen. Meu Deus, olha lá. Os NPC estão... Tudo fazendo a foca. Meu Deus, gente. Meu Deus. E um NPC saiu. Saiu. Vamos lá. Ai, gente, deixa eu focar aqui. Agora eu nem tô preocupada se eu perder, né? Porque eu tô de boa, na lagoa. Aqui. Corre. Boa. Aqui, menininha, do meu lado. Nossa, o NPC. NPC, por que você tá no lugar da menininha? Você não pode, você é um NPC. Eu tô fazendo bullying com um NPC, gente. Como assim? Ah, não! Não, você não ia roubar, não. Olha, gente, esse carinha aqui, ó, dos óculos bacanas, já ia roubar meu lugar. Tô de zóio. Bem abertos. Vamos lá, gente. Aqui, eu vou pegar aquela cadeira ali, ó, gente. Não, agora, é essa aqui mesmo. Eita, NPC saiu. Ganhei do NPC. Vamos lá, gente, vamos lá. Nossa, tem muito NPC. Na verdade, só tem de pessoas verdadeiras, eu e a Jéssica. Então, vamos lá, galera. Ah, vai ser fácil ganhar essa, porque só tem NPC, tirando eu e a Jéssica. Vamos lá. As únicas que estão competindo aqui é eu e a Jéssica. Ou será que tem a possibilidade de um NPC ganhar? Imagina, gente, nossa. Ah! Eu sentei. Eu juro que não ia dar, mas deu. Enfim. Ai, ai, gente, vamos lá.
Aqui. Olha que chique aquele NPC ali do meu lado, gente. Ele tem um Dominus. Eita, viu? Gente, eu acho que tem uma regra nesse jogo. Vocês viram que meio que o NPC deixou eu sentar? Por isso que eu tô falando que é fácil. Vai ser facinho essa partida. E o Unicórnio ainda tá comigo pra me ajudar, então de boas. Vai sobrar só eu e a Jéssica. Porque os NPCs são muito ruins, né, NPCs? Não é mesmo? Vamos lá. Rodando na roda. Rodando. Sai daqui, NPC. Sai daqui. Olha, o NPC ele é muito lerdo, gente. Muito lerdo. Tipo, no lerdo. Eu não tô nem me esforçando pra sentar. Tá, agora eu tenho que me esforçar porque tem pouca gente. Jéssica, não perca pro NPC. Aê. Agora sou eu e a Jéssica de novo. Quem vai ganhar? Quer ver quem vai bugar? Bugou. Unicórnio, me dê forças. Unicórnio, eu confio em você. Unicórnio. Vai, sentei. Boa, gente. Unicórnio me deu forças novamente. Mas, pessoal, vou ficando por aqui no vídeo de hoje. Se vocês gostaram, deixe o seu like fantástico. Compartilhe esse vídeo para um amigo seu conhecer o canal. É isso, até o próximo vídeo. Tchau!